Futuros servidores de Castanhal, uma grande correria aqui no estúdio. Já acabei de gravar a lista 03 de questões aí para o RJU de Castanhal. Eu tenho um recado para você aqui, olha, dia 5 de maio, neste domingo agora, de 9 e meio-dia, pela plataforma Google Meet, uma grande maratona com o professor Tiago Cruz para os futuros servidores da pedagogia em Castanhal. Conhecimentos pedagógicos no valor de R$ 42,00. Vai ser ao vivo. E se você não puder participar, aí você pode assistir até na quarta-feira. Maiores informações, me chame no WhatsApp, 919 9873 Não está aqui, né? 919-8230-9873. eu lhe passo as informações como você pode adquirir essa mega maratona. Serão 30 questões 30 questões da banca Setup. Exatamente como vai cair na sua prova. Professor Tiago Cruz trazendo as dicas aí, futuros servidores. Está aqui, ó. WhatsApp 9 sete Aguardo você, um abraço e até a esta mega maratona.